E é isso aí, gurizada. Estamos de volta com mais um vídeo no canal. Dessa vez, dando, né, oficialmente, iniciando aí a nossa série de Shadow of the Colossus, cara. O remake, né? Diretamente do PlayStation 4 Pro no modo cinemático. Por quê, cara? Porque o modo desempenho eu não tenho como capturar em 60 FPS. Então eu resolvi fazer no modo cinemático para melhor, né, visualização aí nos gráficos e texturas. Certo? A gente terminou o vídeo, o último vídeo exatamente aqui. No último vídeo eu deixei a pergunta, né, cara? Se caso vocês quisessem, né, que eu continuasse, fizesse uma série desse jogo, não recebi um feedback nos comentários. Porém, as views e os likes foram tão bons, né, ao meu ponto de vista, que eu resolvi, cara, me animei e resolvi fazer essa série aí, certo? Ela vai estar aí mesclando junto com God of War. E a gente vai-se embora, cara. Vamos-se embora pro segundo colosso, conhecido pelos fãs como Quadratus, né? Porém, somente pelos fãs, porque eles não têm nomes oficiais, cara. Certo? Eu quero saber onde é que tu vai, Agro. Me fala. Com essa bunda arrebitada pra cima. Oxi. Olha aí o Wander. Conforme o Dormin falou ali, né, cara, a gente encontra esses altares aqui, ó, altar semelhante a esse, a gente faz o save. E lembrando também que nesses altares, né, tem o lagarto de rabo branco. Pega o rabo dele, dá-lhe uma flechada, pega o rabo porque aumenta a estamina aí, cara, certo? O Agro tá fazendo uma boquinha ali, né, cara? Cara, jogo simplesmente lindo, né, cara? Lindo, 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 velho. Cara, eu almejei, cara, eu pedia isso, cara, quando eu ouvi, né, quando eu vi a versão remaster do PlayStation 3, lembrando que eu tenho série no canal aí, eu falava, né, cara, quando é que eles vão fazer um remake, cara, eu quero um remake desse jogo, cara, sensacional, cara. Agora eu quero um remake do Deus da Guerra 1, God of War 1, será que a gente consegue? Beleza, gurizada, lembrando também, cara, que a gente caça nas árvores aí, os frutos, né, que aumenta o HP do personagem, certo? Os lagartinhos com rabo branco aumenta a estamina, certo? E as frutas o HP. Lembrando também que cada colosso que você mata, você automaticamente aumenta ambos, né? Mas se você quiser uma estamina e um HP tinindo aí de grande, né? Ó, aqui. Aqui a gente já tem uma fruta, ó. Pegamos o arco e flecha, seguramos o quadrado, lembrando que eu estou jogando no mapeamento de controles clássico, porque pra mim é mais conveniente, né, cara? Vamos pegar? Aê! Eu não experimentei ainda o mapeamento moderno, né, de comandos. Vamos lá. As patas do Agro tudo suja. E vamos embora para o segundo colosso. Lembrando também, cara, que eu não vou comentar enquanto eu estiver, né, em batalha com o colosso. Eu quero que vocês vejam a magnitude do jogo, né, cara? A trilha sonora, enfim, os efeitos sonoros. Os efeitos sonoros estão todos remodelados, né, cara? Todos os efeitos aí. Já a trilha sonora continua a mesma, né, cara? Porém mais, né, mais polida pra nós aí. E vamos embora, cara. O caminho é esse. Pega a espada ancestral. Dá uma mirada. Ó, lá embaixo lá, ó. E vamos embora. Aqui a gente vai atravessar uma pontezinha. Olha a águia aí, ó. Não precisa controlar o Agro aqui. Só segura o X e deixa que ela vai se comandando sozinha, certo? Simplesmente lindo esse jogo, cara. Lindo, lindo, lindo.
Pelo jeito, a gente acordou o Colosso. Vamos embora. É só descer aqui também, não precisa controlar ela, né? Deixa que ela se vira. O jogo, apesar de estar todo refeito, né, o visual gráfico dele, ele ainda mantém certos defeitinhos, né, que tem na versão original de PlayStation 2. Um deles é a colisão. Tu simplesmente passa pelos matos, né, e não mexe com eles. Mas, cara, sinceramente, tô nem aí. Olha as pegadas do poeira das patas do agro. Vamos embora.
Beleza, solta, Wander, solta e te manda. Te manda que o bicho tá vindo.